Olha, continua preso o jovem suspeito de armazenar material de pornografia infantil. Ele se aproximava das vítimas, sabe como? Por meio de jogos online, Léo. E aí, aquele perigo da internet, né? Justamente, viu, Manu? O jovem, então, é Gustavo Ribeiro, de 24 anos. Ele aproximava das vítimas pela internet, dizendo que tinha interesse em jogos online. Mas a gente vai saber quantas vítimas que ele fez, como que foi esse processo de aliciamento para conseguir a pornografia, com o delegado Manuel Vanderick, que está ao meu lado. Delegado, bom dia para o senhor. Como que o Gustavo, ele aproximava das vítimas para subtrair imagens de pornografia infantil? Essa investigação começou em outubro do ano passado, quando a família dessa criança comunicou a publicação de vários perfis falsos vinculados à imagem dessa criança, divulgando mensagens homofóbicas e, posteriormente, uma foto nu. Esse endereço, esse IP, os dados cadastrais foram quebrados e chegou-se até a residência do Gustavo. Ele era conhecido da família e se aproximou da criança com esse possível interesse em comum em jogos online. E aí eles mantiveram uma relação virtual por mais ou menos 2, 3 anos com esses jogos, né, com essas brincadeiras, a troca de informações sobre essas coisas eletrônicas. E durante esse tempo ele convenceu a criança a mandar vídeos, fotos, a princípio pelado no banheiro, depois eles se masturbavam ao mesmo tempo, depois ele convencia e orientava a criança a fazer coisas mais pesadas, coisas mais sérias. Nós conseguimos um mandado de busca, apreensão e prisão. Ontem, durante o cumprimento desses mandados, foi encontrado um vasto material pornográfico dessa criança, pelo menos de 2019 para cá, né? Ele tinha 10, 11 anos, um material bem extenso, inúmeros discos, pendrive, cartão de memória, no celular. Nós percebemos que ele tem alguns programas nos computadores que foram apreendidos na casa dele que impedem o acesso a alguns arquivos. Então, esse material foi apreendido e encaminhado para a perícia para que nós possamos descobrir, eventualmente, outras vítimas. O que nós apuramos ontem, durante essa diligência, é que ele abordou várias crianças e pré-adolescentes pelo Instagram, né? Sempre com essa fala de interesse em jogos eletrônicos, convidando para jogar, para formar grupos sobre eletrônicos, brinquedos, livros, né? que é do mundo de adolescente. E ele sempre convidava para sair, para encontrar. Então a gente desconfia e investiga, né? Suspeita de que possivelmente outras crianças também tenham sido assediadas por ele. Por isso que foi divulgada a imagem, né? Para que outros pais, outras famílias que tenham tido contato, procurem a delegacia. Ele passava diante essas imagens, divulgava em alguma rede social? É a suspeita da polícia, né? Uma das fotos, inclusive, foi divulgada pelo Instagram e um perfil falso criado por ele. Nós percebemos ontem que ele fazia parte de vários grupos de pornografia, então a gente desconfia, assim, é uma das suspeitas da polícia, que ele tenha espalhado esse material e que há possibilidade de outras vítimas. A prisão foi efetuada pelo GEACRE de Anápolis. As pessoas têm que denunciar, então os pais devem procurar a delegacia. Grande parte desse crime de pedofilia, e um dos crimes que ele foi indiciado é de armazenamento de material pedófilo, né? O simples fato de armazenar esse material já é crime, punido com reclusão de até 4 anos. Sem a comunicação dos pais, é impossível a gente conseguir rastrear, porque é um crime que acontece muito. Quando não praticado dentro de casa, por pais, tios, primos, que é a grande maioria, é por internet e principalmente por o criminoso, ele seduz a criança com o interesse dela, né? Então os pais têm que ficar muito atentos. Ok, muito obrigado pelas informações. Parabéns, doutor Manuel Vanderick. Pois é, Manu, os pais têm que ficar atentos e, se desconfiar aí de algum tipo de ação, aliciamento, tem que procurar a delegacia aqui em Anápolis ou fazer a denúncia pelo 197. Não tentar tampar o sol com a peneira, né, Léo? Porque às vezes dá até vergonha do próprio pai, da própria mãe, de não perceber ou de reconhecer, admitir que o filho caiu nessa, enfim. É uma criança ou mesmo um adolescente, não tem a malícia, né, que essas pessoas têm para poder cometer esse tipo de crime. Eles não vão nunca imaginar que por trás daquela conversinha bacana, gostosinha, tem um crime acontecendo.